hoje e para sempre. Quantos creem nisso? Quantos podem levantar a sua mão hoje e dizer: eu creio em milagres? Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Ele fez e fará. Juntos vamos declarar: tu fazes milagres hoje como no dia de ontem. Tu és o mesmo, não mudas desde o poder. Para sempre te louvarei, porque tu és Deus vivo e fazes maravilhas. E tu fazes milagres hoje como no dia de ontem. Tu és o mesmo, não mudas Deus de poder. Para sempre te louvarei, porque tu és Deus vivo e fazes maravilhas. E o seu povo clama e o céu declara: o rei está aqui. Sou a trombeta e os anjos cantam: o rei está aqui, yeah. Que o seu povo clama e o céu declara: que o rei está aqui. Sou a trombeta, sou a trombeta e os anjos cantam: o rei da glória está aqui, yeah. Porque o rei da glória está aqui. Declaro pela fé nesta noite que ele está aqui. Porque o rei da glória está aqui. Porque o rei da milagres hoje como no dia de ontem. Tu és o mesmo, não mudas desde o poder. Para sempre te louvarei, porque tu és Deus vivo e fazes maravilhas. E tu fazes milagres hoje como no dia de ontem. Tu és o mesmo, não mudas desde o poder. Para sempre te louvarei, porque tu és Deus vivo e fazes maravilhas, maravilhas. Que o seu povo clama e o céu declara que o rei está aqui. Cantam, o rei está aqui. Que o seu povo clama. E, o seu povo e hoje clama, o céu declara. O céu declara que o rei da glória está aqui. Quantos creem? Sou a trombeta e os anjos cantam. O rei da glória está aqui. O meu Deus é grande, eu sou sarador, levanto o quebrantado. Ninguém lhe pode fazer frente. Omnipotente é fiel, és todo poderoso. Ninguém lhe pode fazer frente. Que o seu povo clama e o céu declara que o rei está aqui. Sou a trombeta e os anjos cantam: o rei está aqui. E o seu povo clama e o céu declara: o rei da glória está aqui nesta noite. Sou a trombeta e os anjos cantam: o rei da glória está aqui. Só a igreja pode declarar que o rei da glória está aqui. Ele está, ele está. Porque o rei da glória está aqui. Correndo das tuas águas, não sei.
volto a sentir, e volto a sentir teu Espírito dentro de mim agora. As correntes das tuas águas do reino, é das tuas mãos e declara, se derrama teu rio. Clama isso nesta noite. Água viva, flui em nós. Se derrama, se derrama. Senti o amor de Deus, alegria e gozo no Espírito, uma leveza, uma presença gloriosa encheu a minha casa. Senti o fogo de Deus, muita paz interior, senti o amor de Jesus, na Santa Ceia houve um rompimento. Senti um amor incondicional, um amor de Deus a rodear, eu senti a força de Jesus. Obrigada Jesus por toda a força que me dás, Deus me resgatou do poder das trevas, há cura no nome de Jesus. A cada testemunho, Deus fará outra vez. Envia agora o teu.
Abra a sua Bíblia em João 7, 37. E no último dia, o grande dia da festa, Jesus pôs-se em pé e clamou dizendo: se alguém tem sede, venha a mim e beba. Está aqui alguém que tem sede? Você que está aí em casa tem sede de Deus? Então nesta noite é ir a Ele e beber dessa água viva que flui dentro dele para nós. Verso 38, Jesus diz assim: quem crê em mim, como diz a Escritura, rios de água viva correrão do seu ventre. Isto disse ele do Espírito que haviam de receber os que nele crescem, porque o Espírito Santo ainda não fora dado, por ainda Jesus não ter sido glorificado. Glória a Deus. Ele diz que de dentro de nós correriam rios de água viva. Sabe o que é que faz os rios correrem? São as chuvas. As chuvas fazem os rios correrem. Se há chuva, o rio corre em abundância. Se não há chuva, o rio não corre em abundância. Por isso eu coloquei nesta noite: a chuva vem. Joel 2:23. Joel capítulo 2, verso 23. Vamos ver a promessa da chuva. Da chuva temporã e da chuva seródia. E diz assim: e vós, filhos de Sião, regozijai-vos e alegrai-vos no Senhor vosso Deus, porque Ele vos dará em justa medida a chuva temporã. Fará descer a chuva no primeiro mês, a temporã e a seródia. E as eiras se encherão de trigo, e os lagares transbordarão de mosto e de azeite. Glória a Deus. Nós vemos aqui falar de duas chuvas: a chuva temporã e a chuva seródia. A chuva temporã são as primeiras chuvas, e elas na verdade vêm com força, vêm para fazer algo poderoso, vêm para fazer rebentar os nascentes que na verdade estavam a ficar secos, porque as temporãs são aquelas que vêm a seguir ao verão. Estão aí na tarde, aqui em Portugal. E a seródia? A seródia é a chuva que vem antes da colheita. É uma chuva que molha e que chega a todo o sítio, mas mantém. Você pode dizer: mas pastor, o que é que esta chuva tem a ver com a palavra de Deus? Sabe, a chuva temporã foi o primeiro cumprimento da promessa de Joel. Foi a chuva temporã que capacitou os apóstolos para realizarem as obras e os prodígios que eles realizaram. Essas foram as primeiras chuvas. Porque está aqui a falar da descida do Espírito Santo. Vamos para Atos capítulo 2, verso 14. Diz assim: Pedro, porém, pondo-se em pé com os onze, levantou a sua voz e disse-lhes: homens judeus e todos os que habitais em Jerusalém, seja-vos isto notório, escutai as minhas palavras. Estes homens não estão embriagados, como vós pensais, sendo a terceira hora do dia. Mas isto é o que foi dito pelo profeta Joel.
Repare, isto é o que foi dito pelo profeta Joel. E nos últimos dias acontecerá, diz Deus, que do meu espírito derramarei sobre toda a carne, e os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão. Os vossos jovens terão visões e os vossos velhos sonharão sonhos. E também do meu espírito derramarei sobre os meus servos, as minhas servas, naqueles dias, e profetizarão. E farei aparecer prodígios em cima no céu e sinais embaixo na terra: sangue, fogo e vapor de fumo. O sol se converterá em trevas e a lua em sangue, antes de chegar o grande e glorioso dia do Senhor. E acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Estas foram as primeiras chuvas. Foi ali que foi o derramar do Espírito Santo sobre os apóstolos. Na verdade, eu vou-lhe dizer uma coisa. Você sabe quantas pessoas estavam quando Jesus disse: não saiam de Jerusalém até que do alto sejam cheios do Espírito Santo? Quinhentas pessoas. Mas sabe quando o Espírito Santo veio e desceu sobre eles, quantas lá estavam? 120. Há uma diferença. Qual é essa diferença, pastor? A diferença foi daqueles que obedeceram e prevaleceram, esperando pelo fogo, pela chuva do Espírito Santo. Quem quer a chuva do Espírito Santo sobre a sua vida? Sabe, quando adoramos a Deus, esperamos, essa chuva vem sobre a nossa vida. Sabe, a chuva seródia será um dos acontecimentos importantes da história da Igreja nos últimos tempos. Porque esta chuva seródia vai chegar a todo o mundo. Vai tocar em toda a gente. E a chuva seródia será dada no final. Sabe o que é que a chuva seródia vem fazer? Vem trazer amadurecimento à colheita. E a chuva seródia vai trazer amadurecimento à Igreja. Porque a Igreja precisa de amadurecer. De tal forma que ela dê fruto. Porque a Igreja é chamada. Quem é que está aqui que é a Igreja? Cada um de nós é a Igreja e precisa de amadurecer para dar fruto. E a chuva seródia vai nos fazer dar fruto. Sabe, já estamos experimentando os primeiros chuviscos. Já estamos experimentando os primeiros pingos aqui e ali no mundo. E temos visto chuva do Espírito Santo. Agora num sítio, depois noutro sítio, depois noutro sítio do mundo. Mas vai vir o tempo em que a chuva seródia cairá sobre toda a terra, e a Igreja crescerá de tal forma que já não será mais encontrada nesta terra. Sabe, a chuva seródia virá na sua plenitude, na sua total plenitude. E você pode dizer: pastor, mas isso é muito bom. Glória a Deus. Agora coloca-se uma pergunta. Quem é que faz esta pergunta?
como posso eu ter a chuva soróbia? Como receber a chuva soróbia? Primeiro, amar ao Senhor de todo o seu coração. Venha comigo para Deuteronômio, capítulo 11, verso 13. Fica no Velho Testamento. Deuteronômio, capítulo 11, verso 13. Doze, treze e quatorze. E será que, se diligentemente obedeceres a meus mandamentos, que hoje vos ordeno, de amar ao Senhor vosso Deus e de o servir de todo o vosso coração e de toda a vossa alma, então darei a chuva da vossa terra, a seu tempo, a temporã e a serôdia, para que recolhais o vosso grão e o vosso mosto e o vosso azeite. Quem quer ser abençoado? A pastora estava a falar de bênçãos. Aqui estão elas. Então darei chuva à vossa terra. Darei chuva à vossa vida. Serão cheios do Espírito Santo. E é o Espírito Santo que vai trazer a bênção sobre a sua vida. Precisamos de respeitar, reverenciar, saber a pessoa que Ele é, porque Ele é uma pessoa. Jesus disse: quem crê em mim, rios de água viva fluirão do seu ventre. E Ele disse isto porque o Espírito Santo ainda não tinha sido dado. Mas quando o Espírito Santo flui dessa água que Deus derrama sobre a nossa vida. Mas primeiro nós temos de amar a Deus. Sabe, somente aqueles que amam a Deus, em primeiríssimo lugar, aqueles que colocam Deus em primeiro lugar, acima de tudo, podem dizer que entram neste grupo os que o amam de todo o coração. Uma pessoa que ama e coloca a Deus em primeiro lugar não vai trocar Deus por nada. Não vai trocar Deus por um desporto. Não vai trocar Deus, sei lá, por uns amigos, por dinheiro. Porque Ele ama a Deus. Segundo, deve de receber e pedir o derramamento abundante do Espírito sobre a sua vida. Zacarias, capítulo 10, verso 1. Diz assim: pedi ao Senhor chuva no tempo da chuva serôdia. Sim, ao Senhor, que faz relâmpagos, e lhes dará chuvas abundantes, e a cada um erva no campo. Sabe, isto não significa apenas
repetir aquelas orações que frequentemente são usadas. Aquele tempo que é só um pequeno tempo, porque depois já não há mais. Como é que eu hei de dizer? Todo o tempo que eu tenho é para outras coisas, não para buscar a Deus. Ah, eu quero o derramar do Espírito Santo, eu quero a chuva serôdia sobre a minha vida. Mas o que eu vou fazer? Quem eu vou pôr em primeiro lugar? Quem eu vou colocar em primeiro lugar na minha vida? Devemos buscar a Deus com um coração sincero, com um objetivo real e sincero de reparti-lo com os outros, em especial com aqueles que perecem nas trevas do pecado. Deus está à espera que a sua igreja se levante de um estado de entorpecimento e que vá buscar o pecador onde ele estiver. Precisamos de pedir ao Espírito Santo a chuva serôdia, porque é essa chuva serôdia que nos dá a ousadia. Ponha de parte toda a dissensão. Entregue-se a Deus para a salvação dos perdidos. Com fé, peça a Deus a bênção, porque ela virá. Amém. Terceiro, esperar com paciência e vigilância. Quem é que gosta de esperar? Nenhuma mão se levantou. Eu disse esperar e com paciência. Quantos já disseram que a paciência se esgotou? Bem, mas aquilo que eu estou a dizer nesta noite é para que você não espere em Deus com paciência e não faça nada. Porque muitas vezes ouvimos as pessoas dizerem: ah, eu espero em Deus. Sim, mas esperar em Deus não é andar a fazer uma vida normal sem o buscar, sem o colocar em primeiro lugar e querer que Ele resolva os seus problemas. Querer que Ele fale quando você não espera nele. Esperar com paciência é passar tempo na sua presença, na palavra, no louvor, em adoração. E se acalmar, ficar ali ouvindo de Deus. Muitas pessoas ficam a dizer assim: porque é que fecham os olhos na igreja? Eu quero dizer: fecha os olhos na igreja onde eu estiver a orar.
porque eu fecho os olhos para me concentrar com Deus, de me desligar de tudo aqui à minha volta que me impede de adorar o meu Deus, o meu Rei, o meu Salvador, o meu Senhor, aquele que me salvou, aquele que me libertou, aquele que transformou a minha vida, aquele que me comprou das trevas para a vida. E eu só ouço a sua voz se eu esperar com paciência nele. A sua voz é quieta, é mansa, é delicada. Ei, está cá? Onde há confusão. Por isso, o símbolo do Espírito Santo, o que é? Uma pomba. Você acha que uma pomba está onde há muito barulho, muita confusão? Ela se vai. Se houver muita confusão na nossa vida, não houver quietude de esperar no Espírito Santo, por isso, esperar com paciência é estar ali, aquietado na sua presença. Venha lá comigo para Tiago 5:7. Tiago capítulo 5, versos 7, 8 e 9. Fica no Novo Testamento. Sede, pois, irmãos, pacientes até à vinda do Senhor. Você sabia que Jesus vai voltar e que temos que ser pacientes até à sua volta? Eis que o lavrador espera o precioso fruto da terra, aguardando com paciência até que receba a chuva temporã e serôdia. Sede vós também pacientes, fortalecei os vossos corações, porque já a vinda do Senhor está próxima. Diga comigo: a vinda do Senhor está próxima. Antes da vinda do Senhor vêm as chuvas serôdias. E eu quero vos dizer que a vinda do Senhor está próxima. Fortaleça o seu coração, fortaleça a sua fé. Irmãos, não vos queixeis uns contra os outros, para que não sejais condenados. Eis que o juiz está à porta. Eu quero chamar a vossa atenção para aqui. Não diz que Jesus está às portas. Diz que o juiz está às portas. É porque uma vez ele virá como redentor para levar aqueles que são dele, mas outra vez ele vai vir como juiz. Sabe, isto quer dizer que nós não nos devemos desesperar se a chuva serôdia ainda não veio. Mas também não podemos nos acomodar achando que ela só virá quando Deus quiser. Quantos de vocês já ouviram pessoas dizer: ah, se Deus quiser, Ele faz? Não, Deus deu-nos a fé para nós ativarmos as coisas de Deus na nossa vida. Deus já quer há muito tempo que você tenha a chuva serôdia.
Segundo, a ação do Espírito Santo no tempo do fim. Jesus explicou qual seria a obra do Espírito Santo. Venha lá comigo para João 14. João capítulo 14, verso 15. E diz assim: se pedires alguma coisa em meu nome, eu farei. Se me amais, guardai os meus mandamentos. E eu rogarei ao Pai e Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. O Espírito de verdade que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece. Mas vós o conheceis, porque habita convosco, estará em vós. Não vos deixarei órfãos, voltarei para vós. No capítulo 16, verso 13, diz assim: mas quando vier aquele Espírito de verdade, ele vos guiará em toda a verdade, porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará o que há de vir. Ele me glorificará, porque há de receber do que é meu, vou-lo-á de anunciar. Tudo quanto o Pai tem é meu, por isso vos disse que há de receber do que é meu e vou-lo-á de anunciar. Um pouco e não me vereis, e outra vez um pouco e ver-me-eis, porquanto vou para o meu Pai. Nós podemos ver aqui que Ele traria ao mundo a certeza da existência do pecado. Quem é que convence as pessoas do pecado? É o Espírito Santo. Ele é a única pessoa. Jesus é a única porta de salvação. É a fé do sacrifício do Senhor Jesus, do Salvador, do Redentor, na nossa vida. E é o Espírito Santo que nos convence do pecado, da justiça e do juízo. Ninguém convence o homem se não for o Espírito Santo. O Espírito Santo constrói a personalidade cristã em nós. 2 Coríntios 3, verso 16. Segundo aos Coríntios 3, 16, 17 e 18. Mas quando se converterem ao Senhor, então o véu se tirará. Ora, o Senhor é Espírito. E onde está o Espírito do Senhor, aí há liberdade. Mas todos nós, com o rosto descoberto, refletindo como um espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória, da mesma imagem como pelo Espírito do Senhor. Quem é que acha que precisa de transformação? Ah, eu pensava que era só a minha esposa, eu não. Quem é que pensava que precisava de transformação? Poucas pessoas pensam que precisam de transformação. Eu cá pensava que era só a minha esposa. Se calhar ela pensava que era só eu. Todos nós precisamos ser transformados. E quem é que faz essa transformação na nossa vida? É o Espírito Santo.